se na volta está cá alguém. Olha, assim que eu vou descer as escadinhas em carco, deu um salto para aí 2 metros. Depois está muito estranho. Eu conheci uma casa, eu era porque o meu pai fazia uma parte da equipa de pesca dos anos, só que depois foi mais tarde, foi